Olá, tudo bem? Juntos aí com você mais uma vez em um tema muito interessante e que certamente você tem curiosidade em saber. Mas antes de irmos para esse tema bastante interessante, como sempre nós fazemos os vídeos, gostaria que você se inscrevesse aí no nosso canal, ativasse o sininho para receber informações todas as vezes que postarmos vídeos úteis para você, tá? E que ao final, se você gostar, dê o seu like, o seu joinha e compartilhe esse vídeo com outras pessoas, porque assim você vai estar ajudando essas pessoas e também a nós, tá bom? Para nós estarmos incrementando o nosso canal. Muito bem, o assunto de hoje é sobre blasfêmia contra o Espírito Santo ou pecado imperdoável, pecado que não tem perdão. Certamente você já ouviu falar e você tem alguma curiosidade ou até preocupação sobre o assunto. Vamos lá. Esse pecado imperdoável ou blasfêmia contra o Espírito Santo está registrado nas páginas da Bíblia, nos Evangelhos. Temos relatos disso no Evangelho de Mateus, Marcos, Lucas. Eu separei um texto aqui no Evangelho de Marcos, o Evangelho do Senhor Jesus, segundo escreveu Marcos. Diz assim no capítulo 3, no versículo 20 em diante. Então Jesus entrou numa casa e novamente reuniu-se ali uma multidão, de modo que ele e os seus discípulos não conseguiam nem comer. Quando seus familiares ouviram falar disso, saíram para trazê-lo à força, pois diziam, ele está fora de si. E os mestres da lei que haviam descido de Jerusalém diziam, ele está com Beelzebu, pelo príncipe dos demônios é que ele expulsa demônios. Então Jesus os chamou e lhes falou por parábolas. Como pode Satanás expulsar Satanás? Se um reino estiver dividido contra si mesmo, não poderá subsistir. Se uma casa estiver dividida contra si mesma, não poderá subsistir. E se Satanás se opuser a si mesmo e estiver dividido, não poderá subsistir. Chegou o seu fim. De fato, ninguém pode entrar na casa do homem forte e levar dali os seus bens, sem que antes o amarre. Só então poderá roubar a casa dele. Eu lhes asseguro que todos os pecados e blasfêmias dos homens lhes serão perdoados. Mas quem blasfemar contra o Espírito Santo nunca terá perdão e é culpado de pecado eterno. Jesus falou isso porque eles estavam dizendo, ele está com um espírito imundo. Muito bem, vocês viram aí nesse texto, nesse relato do Evangelho de Jesus, uma certa ocasião em que ele expulsava demônios, e alguns dos escribas fariseus, homens da lei, homens religiosos dos tempos de Jesus, homens que estudavam as escrituras, mas não praticavam as escrituras. Eram teóricos, simplesmente religiosos, mas não tinham a essência, que é o amor, não tinham o conhecimento de Deus. Eles então começaram a acusar Jesus de estar expulsando demônios por Beelzebu, que é considerado o maioral dos demônios, e não pelo Espírito de Deus. Ou seja, só porque Jesus não fazia parte do grupo deles, eles achavam que Jesus não tinha parte com Deus e não fazia as suas obras através do Espírito Santo. Eles estavam atribuindo a obra de Deus à obra do demônio, ou julgando que Jesus fazia a obra de Deus não pelo Espírito de Deus, mas pelo Espírito ou pelos Espíritos dos demônios. Isso Jesus classificou como uma blasfêmia contra o Espírito Santo. Jesus mesmo afirmou que não haveria perdão para aquele pecado. Talvez você esteja aí no seu coração pensando, será que alguma vez eu blasfemei contra o Espírito Santo? Será que eu vou ter perdão? Será que alguma vez eu atribuí a Satanás uma obra que era genuinamente obra de Deus? Ou será que alguma vez eu ouvi alguém profetizando? Eu disse que isso era do diabo? Será que eu ouvi talvez alguém falando em línguas dos anjos, em línguas estranhas, e eu falei que aquilo não era de Deus, era do diabo? Bom, eu quero contar para você um breve testemunho da minha vida. Quando eu me reconverti ao Senhor aos 19 anos, eu comecei a me dedicar às coisas de Deus. Eu tinha um profundo desejo em fazer a obra de Deus. E o inimigo, Satanás, ele tentou frear a minha caminhada, fazendo eu desistir. E a arma, a estratégia que ele usou, era fazer eu pensar que eu havia blasfemado contra o Espírito Santo. E me vinham à mente, olha só que coisa, me vinham à mente pensamentos e blasfêmias, palavras de xingamento contra o Espírito Santo.
e aquilo me atormentava dia e noite. Eu ficava triste e preocupado, pensando: eu blasfemei contra o Espírito Santo, eu xinguei o Espírito Santo em pensamento, eu não vou ter perdão. E eu não sabia que Satanás, ele tem o poder de instilar, jogar pensamentos na nossa mente, pensamentos que não são bons, pensamentos que não são da nossa índole, não vêm de nós mesmos, vêm do próprio Satanás. Ele joga pensamentos ruins na nossa mente. E uma certa vez, conversando com um colega de trabalho sobre esse drama que eu estava vivendo, ele falou sabiamente: você está preocupado com a sua salvação? Eu falei: claro que eu estou. Você está preocupado em ter blasfemado contra o Espírito Santo? Sim, é claro que eu estou. Ele falou: pois bem, você nunca blasfemou e você ainda é de Deus. Você tem a Deus, porque se você está preocupado com a salvação, se você está preocupado em ter blasfemado, é porque você nunca blasfemou, é porque você tem a salvação, porque do contrário, você já não estaria mais nem aí com as coisas de Deus, você já não estaria mais nem preocupado, o Espírito Santo não estaria mais no seu coração se você tivesse blasfemado contra ele. Uma das características da pessoa que já não tem mais o Espírito Santo é que ela não está nem aí com as coisas de Deus, para ela tanto faz como tanto fez, ela não está nem um pouquinho preocupada com a sua salvação. Pois bem, fique tranquilo que você tem a salvação, você não cometeu o pecado imperdoável, você não blasfemou contra o Espírito Santo. Mas o que isso me deixou tranquilizado, isso me fez ficar muito confiante e eu não tive mais problemas com isso. Às vezes, até hoje, quando Satanás tenta jogar algum pensamento assim na minha mente, eu já logo detecto e já sei que não é um pensamento que vem de mim. Pois bem, mas então o que vem a ser essa blasfêmia contra o Espírito Santo? Será o julgamento que nós fazemos das profecias que ouvimos? Não, porque a Bíblia nos autoriza a julgarmos as profecias para ver se elas realmente vêm de Deus, a julgarmos os sinais, por exemplo, pessoas que falam em línguas, nós podemos julgar se aquilo vem de Deus ou não. Mas a blasfêmia contra o Espírito Santo é algo mais grave. É você deliberadamente, conscientemente, atribuir a Satanás uma obra que é genuinamente de Deus, com o intuito realmente de denegrir a obra de Deus, de realmente não dar crédito. Você deliberadamente, conscientemente, atribui, através de um julgamento humano, você diz que aquela obra, aquele sinal que está acontecendo não vem da parte de Deus, tá? Essa é uma das correntes das pessoas que interpretam este pecado, essa blasfêmia contra o Espírito Santo. Atribuir conscientemente, deliberadamente, a Satanás uma obra, um sinal, um dom que genuinamente é de Deus, ok? Existe também uma outra linha de pensamento que interpreta esse pecado imperdoável, essa blasfêmia contra o Espírito Santo, como uma rejeição deliberada contra a ação do Espírito Santo na vida da pessoa. Ou seja, a pessoa endurece o seu coração de uma tal forma que não há como o Espírito Santo realizar, operar a obra de transformação no coração daquela pessoa. Ela deliberadamente, ela voluntariamente, ela rejeita qualquer ação do Espírito Santo na sua vida. Ela fecha o seu coração, ela endurece o seu coração e não há como ela se abrir para a ação do Espírito Santo, para que ela tenha uma genuína conversão. E assim, ela fechou a porta da salvação, ela rejeitou o perdão que Deus oferece através da morte de Cristo por nós na cruz. Então, meu querido, minha querida, eu falo para você, se você está preocupado, se você acessou esse vídeo e já preocupado em ter blasfemado e não ter mais a salvação, se você ainda tem esse temor de Deus no coração, se você tem essa preocupação, é porque você não blasfemou, é porque você não cometeu o pecado imperdoável, é porque você tem esse temor, esse respeito a Deus e deseja Ele no fundo do seu coração. Continue buscando ao Senhor. Buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Deus abençoe a tua vida. Eu quero orar repreendendo a sua mente, todo e qualquer pensamento contrário, todo e qualquer pensamento que não venha de Deus, toda e qualquer perturbação mental, emocional, pedindo ao Senhor que lhe dê a paz que excede todo entendimento e a certeza de que você tem Deus no seu coração
ou se não tem, você está buscando a Deus e Ele vai te conceder essa salvação, esse perdão. Em nome do Senhor Jesus Cristo, eu oro por esta vida. Eu peço a Ti, Senhor, que Tu esteja no seu coração, através do seu Espírito Santo, se essa pessoa ainda não é salva. Eu peço a Ti que Tu esteja no seu coração tranquilizando, trazendo paz, conforto, consolação. Se ela anda preocupada, anda inquieta, desassossegada, preocupada em ter cometido o pecado imperdoável, esteja, Senhor, nesta vida consolando, dando a ela a Tua paz, a certeza plena do Seu perdão e a comunhão contigo, a paz que excede todo entendimento e que venha consolar os corações. Eu oro assim, abençoa nessa vida, em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais ele tudo fará. Confia no Senhor, porque ele é bom e misericordioso. As suas misericórdias duram para sempre e se renovam a cada manhã. Deus abençoe a tua vida. Se você gostou desse vídeo e achou útil essas informações, compartilhe com outras pessoas e se inscreva no nosso canal ativando o sininho para receber notificações todas as vezes que postarmos algum vídeo útil para você. Deus te abençoe.